tchau, meninas. Tchau, tchau. Boa viagem. Estamos saindo de boa viagem. Aquele dia que tu viesse trazer Maíra, Jaca e a menina pra praia aqui. Foi mais pra lá da casa de Violeta, foi mais pra cá. Não me lembro. Estamos na Avenida Boa Viagem, beira-mar do Recife.
Essa é a Antônio de Góis, né? É.